Christian Merli foi o primeiro absoluto do fim de semana com o melhor tempo entre os pilotos inscritos. Já no que toca ao melhor português em prova, vitória de Pedro Salvador nesta quarta etapa do Campeonato de Portugal de Montanha, JC Group. Infelizmente, por uma situação burocrática, não pude participar no europeu. De qualquer maneira, a minha comparação era com eles. E o balanço é muito positivo. Realmente, a Silvercar entrou com um carro bom, bem equilibrado. Tivemos alguns problemas, pequenos problemas, que não ajudaram ao longo dos dois dias. Mas, no final, o resultado é bom e o tempo deixa-me satisfeito. Rumo a Norte, a família do Campeonato de Portugal de Montanha fez a festa em Braga na 41ª edição da Rampa da Valperra, que acolheu também o Campeonato Internacional de Montanha. Uma pista muito rápida e com uma carismática curva da morte, foi a quarta de 8 provas da temporada do Campeonato Nacional, segunda etapa do Europeu. Uma rampa com uma longa história que remonta a 1927 e que trouxe à cidade bracarense cerca de 100 mil pessoas para dois dias de espetáculo. No que toca ao traçado, 5 km e 200 metros, com várias zonas emblemáticas no percurso, como a Curva da Morte, a Curva do Papa e a Gincana. Um percurso muito técnico, muito desafiante e ainda mais rápido que o normal, onde estiveram à prova 137 pilotos. Dois dias de competição, onde nem o sol intenso nas horas de mais calor fez com que o público arredasse pé. Começamos pelos protótipos A, com Pedro Salvador a chegar, ver e vencer. O piloto agarrou liderança logo no início do fim de semana e não a largou mais. Mesmo com alguns problemas de motor, que falhou em certas zonas rápidas, Salvador foi o melhor português na prova. Fez 1 minuto 53 segundos e 895 milésimos. Em segundo, na tabela geral e na tabela da categoria, Hélder Silva sentiu alguma falta de confiança na relação piloto-carro, o que fez com que não fizesse zonas tão rápidas como queria com o Osella, que estreou no início da temporada para defender o título de campeão. Mesmo assim, o piloto conquistou o lugar intermédio do pódio, com a melhor subida a ser a primeira oficial, com o tempo de 2 minutos, 3 segundos e 447 milésimos. No terceiro lugar dos protótipos A ficou Carlos Vieira. A jogar em casa, o ex-campeão de ralis e atual campeão em título do Troféu Porsche marcou presença nesta rampa e deixou a sua marca. Com o melhor tempo na última subida oficial, o piloto ficou apenas a 20 segundos do vencedor, na média das duas melhores subidas. A quarta posição da divisão foi entregue a José Correia. O piloto da JC Group competiu não só no Campeonato de Portugal, como também no Europeu. Numa decisão de última hora, o piloto e a equipa de mecânicos decidiram não trocar o rapor do carro, o que levou Correia a perder mais tempo, já que o carro não dava mais do que 230 km por hora nas retas. O quinto lugar foi conquistado por António Rodrigues. O piloto, que teve um acidente na rampa da Penha, esteve a reconstruir o carro até esta prova. Faltou à Rábida e voltou em grande. No warm-up, o piloto aproveitou para testar e ver se o carro já estava a 100%. Já na primeira subida oficial, foi a altura de puxar. O melhor tempo foi na última subida de domingo, 2 minutos, 11 segundos e 100 milésimos. Tempo este que garantiu o quinto lugar da divisão dos protótipos A e também da geral. Sérgio Nogueira fechou a categoria com o 6º lugar. Na segunda subida, o piloto fez o melhor tempo, baixando os 2 minutos e 20 segundos. O piloto Osella conseguiu o feito ao fazer 2 minutos, 16 segundos e 198 milésimos. Dos protótipos A, passamos agora para os B. Nuno Guimarães utilizou os treinos de sábado para avaliar a pista
Depois, o piloto e a equipa mecânica decidiram aumentar o rapport. Com o carro perfeito, o piloto decidiu dar tudo nas duas subidas de domingo e atingir o objetivo, chegar ao segundo 16. Dito e feito, o piloto Silver Car S2 conseguiu não só fazer 2 minutos 16 segundos e 257 milésimos, a melhor marca na terceira subida, conquistando ainda o primeiro lugar da divisão. Nos protótipos B tive uma luta animada com o Joaquim Rino, mas no fim consegui ser um pouco mais forte que ele e vencer os protótipos B. A nível de geral também foi ótimo para o campeonato, o quarto lugar para o campeonato a nível de pontos, o que nos garante agora chegar a meio do campeonato com o terceiro lugar à geral no campeonato. No segundo posto ficou Joaquim Rino. Na primeira subida oficial, o piloto encontrou um adversário atravessado na pista e, sem estar à espera, acabou por perder uns segundos. Recuperou e, tal como o adversário, fez a melhor marca na última subida do fim de semana ao completar a rampa em 2 minutos, 21 segundos e 112 milésimos. No GTs, a jogar em casa estava Gabriela Correia. A competir nos dois campeonatos, a piloto bracarense queria atingir a melhor marca possível no nacional e no europeu. Ao volante um Mercedes AMG GT4, Correia fez algumas alterações no carro antes de iniciar as subidas oficiais numa das suas rampas preferidas. Com alguns problemas na caixa e na embreagem na primeira subida, o segundo dia de prova foi desafiante para a piloto, que soube gerir bem as últimas duas subidas e assim fazer o melhor tempo da categoria e o primeiro lugar. Atrás ficou Vítor Pascoal. O piloto, que se estreava na Falperra, fez um peão no primeiro treino do fim de semana, numa desafiante curva. Ainda assim, fez a melhor marca na última subida oficial, ficando em segundo, a apenas um segundo à adversária. No último lugar do pódio ficou Pedro Marques. O atual campeão em título da categoria não está a fazer todas as provas do campeonato. Durante o primeiro dia, o piloto detectou problemas na embreagem, que resolveu durante o fim de semana para estar tudo resolvido nas últimas duas subidas oficiais. Não chegou para vencer, mas mesmo assim Marques garantiu o lugar no pódio com mais 8 segundos que o piloto da frente. Em quarto ficou Daniel Vilaça, com a melhor marca a registar 2 minutos e 37 segundos. Quanto aos turismo, começando pela primeira divisão. Sem acidentes, sem toques e sem problemas técnicos, Luís Nunes foi quem saiu vitorioso da primeira divisão, com 2 minutos e 21 segundos, registados na última subida oficial da prova. Sabíamos que não era das rampas mais favoráveis ao meu carro, comparado com a concorrência, mas felizmente conseguimos imprimir um bom ritmo durante todo o fim de semana, que nos permitiu chegar à vitória, que era nos turismos 1, que era o nosso objetivo. Manuel Pereira também correu sem problemas e sem alterações técnicas. Foi segundo com 2 minutos e 23 segundos. O último lugar do pódio foi conquistado por Pedro Marques, a correr pela segunda vez com o Subaru Impreza. Fez a melhor marca na segunda subida. Na terceira, teve problemas mecânicos, acabando por subir com cautela para chegar ao fim. Daniela Marques e o seu Subaru Azul fecharam a categoria dos turismos 1. Na segunda subida, teve uma avaria no coletor da máquina, o que acabou por prejudicar a performance da piloto. Um contratempo que resolveu na última subida do fim de semana, fazendo o melhor crono com 2 minutos e 39 segundos. Nos turismos 2, a luta foi intensa todo o fim de semana, mas foi Joaquim Teixeira que voltou a levar a melhor ao registar 2 minutos e 18 segundos na primeira subida oficial. Mesmo com um problema mecânico nas rotações do motor, o piloto venceu na categoria. A acompanhar Teixeira no pódio esteve Pedro Silva, em segundo. Com o Audi RS3, o piloto teve dificuldades no arranque, mas mesmo assim conseguiu fazer 2 minutos e 28 segundos na última subida. Também ao volante um Audi,
Paulo Silva conquistou o terceiro posto do pódio. Apenas alguns ajustes e reapertos nas peças foram suficientes para também na última subida fazer o melhor tempo. 2 minutos e 23 segundos. Seguiu-se o Garaújo ao volante do BMW M3 no quarto posto. Depois de, no segundo treino, ter tido um problema na embreagem, o piloto não fez a primeira subida oficial. Foi preciso dar tudo no segundo dia de prova e assim chegar à melhor marca de 2 minutos e 24 segundos. José Almeida, no Volkswagen Golf GTI, segurou o quinto posto. Na primeira subida, o piloto apanhou o adversário da frente e teve de ultrapassar. Com pneus novos, conseguiu fazer a melhor marca na segunda subida, com 2 minutos e 26 segundos. Em sexto ficou o Seat Leon TCR de Manuel Sousa. Seguiu-se Pedro Cerqueira, que sem alterações no Peugeot 207 fez o melhor tempo na segunda subida, ficando no sétimo posto. António Veloso estreou-se na Falperra nas competições automóveis. O piloto, que vai ainda fazer a rampa de boticas, agarrou o 8º lugar da categoria ao volante de um Fiat Abarth 500. Logo atrás ficou Jorge Meira. Com alguns problemas ainda por detectar na parte mecânica, o piloto foi 9º da categoria. Ao volante de um Seat Leon MK1, fez 2 minutos e 46 segundos. Aníbal Pinto foi 10º. Com problemas na embreagem, fez o melhor tempo na segunda subida oficial. Seguiu-se Ernesto Sá na 11ª posição. A estrear-se na Falperra, foi melhorando os tempos, subida a subida, registou 2 minutos e 46 segundos. José Carlos Magalhães terminou em 12º, mesmo à frente de Rui Setas, que fez o melhor tempo na primeira subida oficial com 2 minutos e 52 segundos. A fechar a categoria, em 14º, ficou José Salgado, com o Mini Cooper S, construído de raiz. Na divisão 3 dos turismos, foi Bruno Carvalho quem conquistou a segunda vitória do campeonato. O piloto conseguiu fazer um tempo mínimo na segunda oficial de 2 minutos e 31 segundos. Correu muito bem, acima das minhas expectativas. É uma rampa que eu não conheço todo, sou novo no campeonato, é a minha primeira vez. Fui evoluindo ao longo do tempo, consegui entre o meu pior e o melhor tempo evoluir 12 segundos, foi muito bom. Parcídio Sumaviel foi o segundo a subir ao pódio. O piloto realizou a última prova como piloto do campeonato de montanha e acelerou também para o europeu. O Renault Clio já trouxe muitas alegrias a Sumaviel, que na segunda subida oficial se despediu da Falperra com o tempo de 2 minutos e 32 segundos. Carlos Silva fechou o pódio da categoria. O piloto teve problemas no motor na noite antes do início da prova e apenas participou no segundo dia de subidas. Mesmo assim, conseguiu subir ao pódio. A jogar em casa, o piloto fez na última subida do dia o melhor tempo de 2 minutos e 35 segundos. O primeiro dia de prova não foi fácil para Roberto Meira. Com problemas na caixa de velocidades, nos pneus e nos alinhamentos, o piloto acelerou fundo e conseguiu o quarto posto da tabela. José Borges e o seu Citroën C2 R2 alcançaram o quinto posto. O piloto conseguiu melhorar os tempos a cada subida, terminando com 2 minutos e 41 segundos. Sem correr desde setembro de 2021, José Cardoso deu tudo na Falperra e conseguiu a 6ª posição dos Turismos 3. Fez o melhor tempo na primeira oficial. Francisco Leite teve alguns problemas com a travagem. Depois de resolvido o problema, registrou um crono de 2 minutos e 43 segundos, ficando em 7º lugar. Com o número 83 foi Pedro Dias, com o seu Toyota Corolla, que ficou em 8º. Um resultado que agradou ao piloto, que há muito tempo tinha vontade de fazer a Falperra, por estar a correr em casa. Seguiu-se Martim Pereira, com o carro refinado, fez na última subida a melhor marca de 2 minutos e 46 segundos. Cláudio Batista aproveitou os treinos para aprender os cantos à rampa, já que desconhecia o traçado. Ficou em 10º lugar dos Turismos 3. Do troféu Kia GT Cup, diretamente para Braga, Pompeu Simões levou o seu Picanto para tentar a sorte na Falperra. O piloto ficou no 11º posto.
Em 12º, César Caldas, que partiu a caixa de velocidades logo no início do primeiro dia de prova. Mesmo assim, fez as três subidas, melhorando sempre o tempo. Uma nova experiência para Luís Pereira, que estreou o Citroën AX na rampa de Braga. Depois de duas corregadelas, o piloto conseguiu o 13º lugar na divisão. Luís Ferrete aproveitou o warm-up para relembrar o traçado que não fazia há 3 anos. Sempre a melhorar os tempos, ficou na 14ª posição. A fechar a tabela ficou Ruth Brás, a piloto do Peugeot 206, fez com o melhor tempo 3 minutos e 6 segundos. Nos Legends, mais uma vez, foi Luís Silva quem brilhou e voltou a conquistar a vitória na categoria. Mesmo com problema de transmissão, o piloto carregou no acelerador e fez o melhor tempo da categoria com 2 minutos e 28 segundos. Este fim de semana foi mais difícil um bocadinho, porque a concorrência foi maior, mas foi com uma relativa facilidade conseguir chegar ao fim vencedor. João Pires definiu como objetivo chegar ao segundo 28 e assim fez na última subida da prova, agarrando o segundo posto da categoria. O terceiro e último lugar dos Legends ficou para Carlos Oliveira, desde a rampa da Porca de Mursa que o piloto tem tido problemas com a máquina, conseguindo apenas na Falperra estar perto dos 100%. Aqui cumpriu o objetivo e ficou em terceiro, apesar de todas as adversidades. Mesmo a perder gasolina, João Macedo bateu a marca de 2019 por 10 segundos, deu tudo e agarrou o quarto posto. Logo atrás, Miguel Gonçalves, depois de usar os treinos para escolher os pneus certos, o piloto atingiu o objetivo do top 5. Com o carro alugado, foi a vez de Tiago Pinto dar tudo depois do warm-up para conhecer o carro. O piloto conseguiu uma boa marca na segunda oficial com 2 minutos e 51 segundos. Já Sónia Pereira conseguiu o 7º lugar da categoria depois de baixar a suspensão e de ajustar os pneus na perfeição. O 8º posto ficou nas mãos de Nuno Rodrigues, que com o novo carro fez uma marca de 3 minutos e 4 segundos na última subida oficial. No 9º posto ficou Jorge Ferreira. Com o Renault 5 GT Turbo, o piloto fez a melhor marca na 2ª subida oficial com 3 minutos e 5 segundos. A fechar o top 10 ficou Celso Fonseca, que teve como maior desafio a redução de velocidades na curva da morte. Seguiu-se Alexandra Rim. Sem alterações no carro, o objetivo era baixar para os 3 minutos e 10 segundos, mas 1 segundo impediu a piloto de atingir o objetivo. A fechar a categoria, Arlindo Bessa, o piloto aproveitou a prova para se adaptar à disciplina, tal como nas rampas anteriores. Nos clássicos, 3 pilotos e 3 Fords. A liderança ficou a cargo de Fernando Salgueiro. O piloto do Score MK2 foi o único da categoria a cumprir as 3 subidas oficiais, com a melhor a chegar aos 2 minutos e 41 segundos. Ao lado de Salgueiro esteve Ricardo Loureiro. O piloto, que tinha um carro igual ao adversário, conseguiu o 2º posto por apenas 4 segundos de diferença. A fechar a categoria, Luís Moutinho, com problemas graves na caixa logo no início dos treinos, que acabou mesmo por ter de ser trocada, o piloto terminou a prova com 16 segundos de diferença do líder. Passamos agora para o Campeonato de Portugal de Montanha 1300, com a Divisão Clássicos. João Peixoto foi quem fez o melhor tempo ao volante do Mini Cooper S, com uma diferença de menos de 1 segundo para Arnaldo Marques, que foi 2º. O top 3 da categoria fechou com Diogo Barroso, que estreou o carro na Falperra. Nos modernos, quem saiu vitorioso foi Armando Freitas, que rodou sempre na frente com cerca de 5 segundos de vantagem para o adversário.
É sempre bom vencer em qualquer lado, aqui mais especial ainda, porque tem muito público, mais carros, e é sempre diferente, é sempre mais carismático. Ao lado de Freitas esteve Rui Amorim, que aproveitou o sábado para fazer as últimas afinações antes de se lançar rampa acima no domingo. O piloto conseguiu na última subida chegar ao segundo 49 e assim segurar a posição. Em terceiro ficou João Santos a cerca de 10 segundos de diferença, depois de ter perdido algum tempo na reta das Taipas. No quarto lugar ficou Hugo Magalhães. Paulo Pereira partiu a caixa de velocidades na primeira subida oficial e teve de terminar em marcha lenta. Reparações feitas durante a noite, deu tudo no domingo, onde conseguiu chegar aos 2 minutos e 57 segundos. Francisco Macedo apanhou um susto numa zona rápida quando o carro fugiu na segunda subida. Mesmo assim, conseguiu garantir o 6º posto da categoria. A piloto do Peugeot 205 Rally, Eva Laranjeira, fez apenas 2 subidas e mesmo assim conseguiu na primeira fazer 3 minutos e 6 segundos, garantindo o 7º lugar. Logo a seguir ficou Marco Peixoto. O Toyota Starlet não concluiu a primeira partida de treinos do 2º dia de prova, mas as subidas foram com o pé bem seguro no acelerador. Paulo Azevedo ficou em 9º. Alguns ajustes de sábado para domingo fizeram com que tudo ficasse perfeito para o 2º dia de rampa. Também com o Fiat Uno foi Rita Matos que agarrou o 10º posto da tabela da divisão Modernos. Na última subida fez o melhor tempo, 3 minutos e 16 segundos. Daniela Ferreira levou o seu C1 à Falperra. Na corrida de treinos de domingo, a piloto despistou-se e não conseguiu concluir a prova, mas nem isso impediu Ferreira de regressar e fazer o melhor tempo na última subida do fim de semana, depois de reparar os danos no carro. A fechar as classificações dos modernos ficou Paulo Moraes, que ficou atravessado numa curva. Ainda assim, arriscou tudo na última subida e conseguiu a melhor marca pessoal do fim de semana com 3 minutos e 23 segundos. A Falperra é sempre a Falperra para o público que tem. É um fim de semana longo, muitos carros, nós já sabíamos, 130 e tal entre europeu e nacional. É a festa do automobilismo. Esta rampa é uma prova já mítica do automobilismo em Braga. É uma prova com mais de 40 anos de edições, é uma prova que os bracarenses em particular acolhem com grande entusiasmo, mas não apenas os bracarenses, os portugueses em geral e mesmo nossos vizinhos em Espanha. Foi mais uma grande jornada do Europeu de Montanha. Foi a prova provada de que realmente nós aprendemos rapidamente, somos bons alunos, aprendemos alguma coisa com massas e tentámos cumprir. Eu disse que realmente este ano esperávamos uma grande jornada e acho que ninguém ficou defraudado nas suas expectativas. Fechamos
fecha assim a 41ª edição da Rampa da Falperra, um fim de semana de festa que ainda recebeu o europeu. A caravana da JC Group faz agora a estrada rumo à Serra da Estrela a 28 e 29 de maio. Movement that inspires.